É, rapaz, a gente passou um sufoco aí no TUF, né? Passamos um pesadelo. Demorou um pouquinho, mas graças a Deus aconteceu. É um sonho realizado aí do atleta e de todo mundo que envolve, toda a equipe, todo mundo que trabalha, da equipe War Machine, a equipe Libra CT. Todo mundo estava ansioso para esse momento e graças a Deus aconteceu essa contratação. Sim, está bem encaminhado. O que aconteceu? Quando a gente soube da notícia que teria a possibilidade do Wendel ser contratado, a gente já começou a fazer um trabalho. Eu vinha fazendo um trabalho com ele, a gente chama de um trabalho de macrociclo, dividido em 6 semanas. E aí, dava as 6 semanas, não acontecia, eu dava uma folga para ele de descanso e começava um outro macrociclo. Já que agora a gente recebeu essa notícia na quarta-feira, a gente já está com 2 semanas antecipadas, ou seja, a gente já está aí dessas 6 semanas que de preparação, né? Nós já temos 2 semanas preparando, o Wendel está voando e a partir de amanhã a gente já começa a apertar um pouco mais no peso, já cuidado do peso, porque é a coisa mais importante. No primeiro momento a gente bateu o peso da categoria, que é 77 quilos, mas o Wendel está bem preparado, está forte e vai chegar para essa luta muito bem. É, isso aí é um segredo que eu aprendi com o meu mestre, meu grande mestre André Benkei, né? E a gente estuda, eu consegui aliar a minha teoria de estudo, não tinha tanta experiência, eu fui buscar o conhecimento, busquei conhecimento com o mestre André Benkei, e ele me mostrou toda a prática, como é que funciona isso. O fato de eu não concordar com essa desidratação absurda que acontece nos atletas, infelizmente é a regra do jogo. E muitas vezes o atleta que não faz a dieta, ou então a realidade do atleta receber o convite da luta muito em cima da hora, a gente precisa recorrer a esse recurso e aí não tem jeito. A gente faz uma preparação e esse segredo é o pulo do gato, a gente não pode contar para ninguém. A gente consegue aí fazer atletas como o Diego Silva, que desceu de 74 quilos para bater 61, lutou bem, lutou muito forte. O Jorginho Filho, que vai estar lutando hoje nesse grande evento no OCC, está descendo de 94 quilos, bateu 80 quilos muito bem. E é isso, a gente vai fazendo o trabalho e a gente vai fazendo a avaliação antes. Quando os atletas chegam na minha mão, eu faço toda uma avaliação de massa magra, avaliação de percentual de gordura, para saber o que a gente pode tirar. Trabalho junto com o nutricionista, o nutricionista faz uma avaliação. E aí eu tenho em mãos o percentual de gordura, percentual de massa magra, massa óssea, e aí a gente consegue fazer as adaptações para o treino e vir cortando esse peso passo a passo até chegar o dia da pesagem. Graças a Deus as coisas estão acontecendo para a gente tem vários atletas, fomos aí com 10 atletas na Libra CT, e essa fusão que foi feita com o War Machine foi muito boa pra gente, porque aí juntou, aliou a experiência do meu mestre Vitor, que é o dono da Libra, com a experiência do Wendel, que está no mundo da luta já há muito tempo. Foi a melhor fusão que já aconteceu na Zona Oeste. São duas equipes que preservam essa coisa de pé no chão de Zona Oeste. A Libra CT fica em Campo Grande, né, que é um bairro da Zona Oeste. O War Machine CT fica em Realengo, que é um outro bairro de Realengo. Nós fizemos essa fusão aí e é uma fusão que tem dado certo, uma fusão que ainda vão ouvir falar muito dessa fusão, que é a Libra CT War Machine. A gente começou aí a conversar já com o Joilton Peregrino, tem uns eventos aí para ele participar, participou da Casa do TUF. Amanhã começa a preparação física dele, na segunda-feira começa a preparação física dele. E hoje aqui no evento tive o prazer de conhecer o Cabo Job, que pediu para que a gente conversasse, batesse um papo, para fazer uma avaliação nele, para a gente fazer a preparação física dele para algumas lutas que está por vir e está em negociação já com o UFC. Então são essas mais duas novas contratações aí. A gente vai trabalhar com o Joilton Peregrino e também com o Cabo Job. É uma felicidade imensa trabalhar com atletas que estão começando no UFC, né? Eu estou pegando a coisa no começo e vai dar muito certo essa parceria aí. Só me adicionar no Facebook, a gente conversar pelo chat. Tem o Instagram também, Jairo Corsino. Meu Facebook é Jairo Corsino. Meu Instagram é Jairo CGJ. É só chegar lá, me adicionar, a gente conversar em chat. A gente bate um papo e a gente conversa. E se precisar de alguma coisa, eu estou aí para ajudar.